coragem. Nunca vem pra perder esse aparelho. Como é que é? Olha, John, fazendo massagem na sua mãe, John. Ai. É a primeira vez que eu tô batendo, hein, show? Tília, muito bom. Eu recomendo também, viu, Tília? Vou recomendar. Ele tem a pegada, Tília. Tem, não tem? É que vira massagista. Ó, pega direitinho, né?